tava com esse DC, com o Bacon. Não, acho que o Bacon não tava. Vai pro lobby 1. What? Tô no lobby 1. Lobby 1 do Cake Craft. Aqui dá pra dar parte, você não sabia, não? Eu sei, mas vai pro lobby 1 do Cake. Beleza, vou ir pro lobby 1 com estilo. Não fui. Sei lá. Lobby 1 é 6061. Mano, onde Nossa. que é? De qual lado? Que lado? É apertado lá na estrela do Nether. Escolheu o lobby 1. Ah, tá. Lobby 1, lobby 1, lobby 1. Tô no lobby, lobby Eu 1, não me lobby. lembro se eu tenho você como amigo, não. Como assim, outra? Como assim, amigo? Marcos Regis, barra friend, accept, Marcos. Tomara que eu tenha acertado. Aceita aí. Você também me mandou friend? Ah, mandou não. Não deu pra ver aqui não. Ah, agora sim, agora eu vi. Friend accept MR head for S. Has noted what? Mas não é esse o nome dele? É. MR Has not Redford. added you as. Anta. Manda aí de novo. Aí. Mandou? Mandei. Não foi não, pra mim não foi não. Só não é lá porque eu. Você tá, cara, você. Onde você tá? Manda pra mim então. Não deu, eu já tentei. É só escrever find add. Eu já tentei, mano. Eu tô tentando dar parte aqui, mas não tá dando. Não é party. É, ó, escreve assim. Eu te mandei. Agora escreve assim, find accept. Você já é, eu já te mandei. Ah, tá. Party. Não veio nenhuma invitation aqui pra mim, não. Mas escreve assim que eu mostrei. Mano, eu já escrevi mais de 1 milhão de vezes. Find accept? Sim. Ah. Que, mãe? Não. Momento constrangedor. Mãe entra no Skype e começa a falar com os amigos e fica perguntando: vocês viram fotinha do meu filho bebê quando era bebê? Ah, Isso já que isso? aconteceu isso comigo. Olha, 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 eu tô aqui, ó. Tá onde? Tá onde? Ah, Na sua frente. tá aqui. Pera, Eu vou fica fazer parado. para Quero ver quantos zeros são seu. três. Ah, são três. Eu tava botando dois. Lo... era por Agora pode. isso. É porque é 0007. Eu pensei que era só 07. 007. Ah, tá, você botou do filme 007. Eu mandei pro Não, Jack. eu que mando parte. Não, eu. Eu já mandei pra ela, ela já aceitou, então eu mando. Pronto. Não está de parte? Tá. Mas está todo mundo? Tipo. Olha, olha onde eu tô. Olha pra cima. Ah, Pro lado, peraí. pro lado, pro lado, pro lado. Ah, te achei, te achei, te achei. Uau, eu nunca tinha chegado aí, meu.
Quem sabe aonde esse parkour Nossa, é leva? impossível esse parkour. Ah, falei, era Deixa impossível. eu... Não tá na parte. É, eu não tô na Falei. parte, não. Cadê você? Peraí, eu vou vir aqui e entrar numa É, partida barra. contigo. Manda aí, parte. Você que vem aqui, ó. Manda pra Rê. Pra Bia. Eu já mandei. Ó, invite Marcos Rerê. You've already E aceita. invited. Escreve pare, leave e aceita. Ué, ela saiu? Ah, saiu? Ué, ela se teleportou. Você caiu no mesmo lugar que eu caí. What? Eu ia falar, você caiu no lugar que eu vou cair, mas aí eu já tinha caído, então, né? Só eu fui. Eu e a Rê que foi. Eu que tenho que te mandar lobby. Ferrado, não quero fazer mais esse parque, não. Qual que vocês foram? Aceita, aceita. Não, não é friend. É parte. Tchu, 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 tchu. You are in a party. What? T barra liave parte. Meu Deus! Eu É não estou parte. entendendo. Calma aí. Saí do serve e eu entrei no Hive sem querer. E agora eu tô aqui de volta. Cacicrafto. E agora cadê o lobby? A estrelinha do Nether. Cake 1. Pronto, manda aí, Red. Eu já mandei, é só você aceitar. Não, manda de novo. Não, já mandei, é só você aceitar. É só você Pronto. escrever pare e meu nome. Ó, Agora the expirou. party invite from não sei o quê. É só escrever pare e meu nome. Nossa, MN você imitou Red. muito minha skin. Oi? Você imitou minha skin. A minha skin já era desse jeito, pô. Tô Daí não falando tem as nada. botas. As botas? O que Olha tem? só. Deixa eu ver, fica aqui do meu lado. Ah, as Aqui, ó, botas atrás. é porque eu gosto muito de vermelho. Ah! Não, não é nem a cor, e sim o desenho. Atrás tem o mesmo desenho que o meu. Ah, não! LOL é mó diferente. Tipo, no meu, na frente, que é branco. No seu, é atrás. Não faz o menor sentido botar. Ele ainda não entrou na party? Entrei já. É só da party e meu nome. Mas eu dei. Ah. Ó, Fmn. Escreve party leave. Ah, é porque no outro tava vindo como se fosse seu nome todo minúsculo. Agora não deu. What? Escreve parte Barra leave. party, accept. You are in a party. Vai se ferrar, mano. Sem colocar meu nome. Ah, não, Barra você escreve assim, ó. party, Marcos Rê. Você escreve assim. I'm not sure what you mean by party, Marcos Rê. Não, pera. Não é esse parte help, não. Eu sem querer que escrevi parte help. Esse de cima, parte leave. Consigo. Escreve isso, parte leave. Bard disband. Cannot find a player by the name of this band. What? Eu tenho que colocar o nome da marca? Ah, meu Deus, caraca, manda parte. Pô, Incorrect parte barra part. leave. Eu saí da party. Agora é só você me mandar a party.
Invite. Será que você não já entrou na parte? Não, Entrei senão não. não teria. Aleluia. Oi. Pessoal, eu vou ter que jantar. Tá. Oi. Parte em Partilhar. 20. Não, não precisa fazer isso, não. Deixa eu que na hora que vocês entrarem eu vou ficar Escolhe o perdendo. mapa Lost Planet, Lost World, quer dizer. Prontinho, mandei pra Marcos. Vi. Mas... Daqui a pouco eu volto. Tá. Falou. Alô. Eu não acredito. Ele não entra na. Aí, tem como eu escolher? Não dá, ele saiu da. Vamos escolher um aqui então. Melhor. Vamos nesse aqui, ó. 5-1, 5-1. Ah, 3-2, espera. Ah, tá. Eu entrei na 3-2. Cadê você? Lobby. Tá bom, é isso aí. Qual então? Ali, ó, 2-0, tá vendo? Entrei. Entra. 2-0. Aí.